Emergência! Ela tá sangrando! Crime sob suspeita. O maior medo de um escritor é confrontar a página em branco, de preenchê-la, de escrever. São temores que todos nós devemos enfrentar, que são igualmente desafiadores, como a coragem de enfrentar nossa perda. A detetive era nova no departamento de homicídios e o desafio do novo trabalho não a perturbou. Mas sofrer a maior perda de sua vida era uma coisa diferente. Todas as unidades. Houve briga na residência de Seth Harmon na Alley Creek. Todas as unidades, código 3. Capitão está a caminho. Mãe, não vai. Tudo bem, querida. Não se preocupe, filha. Mamãe não vai demorar. Papai prometeu também. Eu sei, querida, eu sei. Mas agora é diferente. Ei, garotinhas deviam estar dormindo a esta hora. Faça ela dormir de novo, eu não demoro. Minha filha, tenha cuidado. Sabe como são essas coisas? Podem ser violentas, eu sei, mãe. Eu estive numa, lembra? Seu pai era um homem problemático. Ele era violento, machucou você e eu. Ele nunca encostou a mão em você. Não dessa maneira. Mas eu... Mamãe, não vai! Oh, eu vou fazer um chocolate quente pra você antes de irmos dormir, tá bom? Cooper, quem foi que te chamou aqui? Boa noite, capitão. Eu ouvi a entrevista no rádio e... Não tem ele, detetive. Vai pra casa. Isso é um homicídio, não é? Escuta, não posso te dar este caso. Com todo respeito, capitão, eu conheço o Harmon. Eu sei o que o deixa nervoso. Fomos chamados nessa casa inúmeras vezes. Tom, na verdade, foi chamado antes dele falecer. Faz apenas alguns meses. Esquece. Você já começou a fazer terapia? Isso não vai trazer meu marido de volta e nem ficar sentada em casa. E a Amanda? Ela está bem. Além disso, minha mãe está lá cuidando dela. Capitão, a imprensa vai estar aqui de manhã, tá?
Se quiser que esta investigação dê certo, deixe comigo, eu estou bem. Não vá falhar. Não, não vou falhar. Se você me dar isso, Cooper, sou eu que vou pagar o pato. Fique tranquilo, senhor. Tudo bem. Tem alguma testemunha? Tem dois adolescentes. E quanto ao motorista? É noite de folga dele. Ah. Harmon está esperando lá dentro. É, deixa ele esperar. Eles foram para aquele lado, pro rio. Muito obrigado. Não tem nada por aqui. Tem nada. Aqui, ó. Só se for. Aqui, ó. Ilumina um pouco. Rápido, rápido. Traz aqui a lanterna. Já fui informada pelo capitão que entrevistou as testemunhas. Escute o que temos. Paige Stevenson, 26, sócia de Harmon, desapareceu. Verifique a represa. Talvez o corpo tenha ficado preso no gradil. E verifique também as turbinas. Amplie o perímetro de busca para 5 quilômetros. Ela está por aí, em algum lugar. Detetive Cooper. Pode falar. Temos alguma coisa na parte de baixo do rio. Entendido. Já estou indo. Assim que amanhecer, drague o rio. Por favor, pegue essa folha. Assassinato da falsificadora Seth Harmon. Belo anel. Da Brigada Internacional. Você estuda a Guerra Civil Espanhola? Eu estudo Hemingway. Suponho que vá me indiciar. É, se Paige Stevenson não passar por aquela porta, pode ter certeza. Você não devia ler os meus direitos? Estudou em Oxford. Seth Harmon explodiu na cena literária em 1988 com seu primeiro livro, Detetive Incompetente. Depois, Harmon ganhou o prêmio literário de suspense com Morto ao Nascer. E em 1994, ganhou o prêmio Shaw pela trilogia Nervo de Aço. Em 2000, o assassinato da dissimulada dominou a lista dos mais vendidos no país por 12 semanas. Nada mais recente? O que houve? Está com algum bloqueio? E os meus direitos? Você pode enganar algumas pessoas, mas para mim você é um velho picareta que explora as mulheres. Agora vamos ler seus direitos. O senhor está preso. Tem o direito de permanecer calado. Tudo o que disser poderá ser usado contra o senhor no tribunal. Tem direito a um advogado. Se não puder pagar, será designado um pelo Estado. O senhor entendeu os seus direitos? Entendi. Confissão do Corredor da Morte. Departamento de Polícia. Você decide, Mary. Pessoa desaparecida ou assassinato? Meu instinto diz assassinato. Temos todos os elementos, menos o corpo. E eu sei que vai aparecer quando dragarmos o rio. Tudo bem, não esqueça. Tudo dentro da lei e mantenha sua vida pessoal fora disso. Sim, pode deixar. Então vai.
seja o primeiro suspeito. Gostaria de ver o meu advogado antes de falar. Veja que existe um padrão aqui. Começa na cozinha, vai para o escritório, sai pela porta dos fundos. E a sua companheira, Paige Stevenson, ninguém sabe dela há mais de 24 horas. Você deve estar preocupado, não está? Ela é... minha protegida. E eu sou o mentor da Paige há uns 2 anos. E esse sangue? Como explica isso? A perícia vai determinar de quem é o sangue. Isso com certeza. No momento, vamos te dar uma amostra do seu sangue. Não diga mais nada, Seth. Bom te ver, George. Olá, Winters. O que o fez sair da toca? Detetive Cooper. Eu quero documentar... em suas notas que eu não estava presente neste interrogatório. É apenas uma entrevista. Por que está detendo meu cliente? Assassinato. Assassinato? Uhum. Quem é a vítima? Paige Stevenson. Cadê o corpo? Aqui estão as fotos. Tem sangue espalhado por toda a casa dele. Sangue dela. Você suspeita. Temos 2 testemunhas e uma faca com as digitais do réu nela. E... e? Cadê o corpo? Pergunte ao seu cliente. Está acusando meu cliente de assassinato sem direitos legais? Lógico que não. A juíza... virá às 9 horas. Até lá vou detê-lo. Como testemunha material de um possível homicídio. Então acrescente que meu cliente ficou detido contra a vontade dele. Cliente detido contra a sua... vontade. Satisfeito? Encontraremos o corpo. Cedo ou tarde. Nessas alturas, detetive, um crime pode ter sido cometido. Enquanto a polícia começa a ampliar a busca por Paige Stevenson, o suspeito do desaparecimento dela, internacionalmente aclamado romancista de crimes, Seth Harmon, foi solto sob fiança. Sr. Harmon, onde está Paige Stevenson? Desapareceu. A polícia está perdendo um tempo precioso enquanto ela está por aí correndo perigo. É responsável pelo desaparecimento dela? É claro que não. Ela é como minha filha. Pretendo conduzir minha própria busca. E como explica o sangue? Chega de perguntas. Seth, tem alguma coisa que eu precise saber? Eu não a matei. Era o que eu queria ouvir. Caso as coisas piorem, eu posso alegar culpa como linha de defesa. De maneira nenhuma. Eu vou lutar contra isso até ser absolvido. Consegue escrever neste lugar? É tão escuro, deprimente. Esse lugar me dá inspiração. Já ouviu falar de processador de texto? Já. Mas ainda usa essa coisa velha. Essa coisa velha já pertenceu a Ernest Hemingway. Foi com ele para a Espanha. Todo manuscrito que eu já escrevi foi datilografado nela. Pena Hemingway ter morrido tão jovem. É. Mas ele foi um homem que estruturou a própria vida, como um livro. Um novo romance? Seth, achei que tivesse se aposentado. Escritores nunca se aposentam, George. Apenas... apenas param de ser publicados. Seth. Não, está tudo bem. Seth, eu estou bem. Eu vou embora. Vinho da tarde, senhor. Agora não, obrigado. Como queira, senhor.
homem se fechou e endureceu. As linhas do rosto do pai dele desapareceram como se tivessem sumido no horizonte. Homem com boa estrutura. Arquitetava o curso de sua vida, mas... O quê? Tem que ser diferente. O quê? Faz 6 semanas que Paige Stephenson desapareceu sem deixar nenhum vestígio. Seu companheiro Seth Harmon ofereceu uma recompensa de $100 mil por qualquer informação que leve ao retorno seguro dela. Sr. Harmon, o indiciamento do grande júri nas últimas semanas não prejudicou as vendas do seu livro? No momento, tenho preocupações maiores do que a venda de livros. Obrigado. Por que optou por um julgamento com o juiz e não um julgamento com o júri? Chega de perguntas. Em um resultado dramático, o promotor público John Lister concordou que o juiz chegue a um veredito sem um júri com 12 pessoas. Obrigada. Aqui, Woodford, ao vivo do tribunal. Querida, devia descansar um pouco. Eu tô bem, mamãe, é verdade. Tô bem. Não, eu quis dizer que devia tirar uma licença. Mãe... Tommy morreu quando estava trabalhando, tá? Estou fazendo meu trabalho. Preciso pegar esse safado. Era isso que ele ia querer. Isso é por causa do Tommy? O que é que está querendo dizer? Alguns homens sempre serão violentos. O que acontecer comigo não quer dizer que tenha que personalizar isso. Não estou personalizando. Não banque a psicóloga. Sabe o que eu acho que Tommy iria querer? O quê? Ele ia querer que olhasse primeiro a filha dele. Acho que fez um ótimo trabalho fazendo o promotor ver as coisas da nossa maneira. Com todas as evidências e sem um corpo, tudo depende da interpretação da lei do juiz. Eu quero depor. O promotor distorceria suas palavras. Eu me viro com o Lester. Se quer dizer alguma coisa, por favor, diga. Eu falei com Barsky. É o melhor criminalista do país. Eu não vou alegar culpa. Seth, pelo amor de Deus, sua vida está em jogo. É minha vida, minha reputação, é tudo. Ninguém sabe disso melhor do que eu. Então pare de bancar um ingênuo. Eu sou inocente. Isso não tem nada a ver em ser inocente ou culpado. Isso é a lei. É, eu já advoguei na Inglaterra e na América também, você lembra? Então aceite a alegação de homicídio culposo. Se eu alegar culpa... Todo mundo vai achar que eu sou culpado. Aí será homicídio doloso. Você ficou maluco? Eu falei homicídio culposo. 6 anos no mínimo, sai em 2. George. Vai poder escrever 3 refeições por dia? Vai ser uma moleza. Não. Olha, você é um amigo maravilhoso, mas como o meu advogado de defesa, está demitido. Fala sério? É sério? Sinto muito. Conhece a saída. Eu não gosto de ser pega de surpresa, Sr. Harmon. Não gosto mesmo. Meritíssima, eu respeito o seu tribunal. No entanto, ontem à noite me dei conta de que... eu sou a única pessoa que pode conduzir minha defesa.
Está pedindo um adiamento? Não, Mirtíssima, estou preparado. E o senhor sabe que em meu tribunal eu garanto que se defender não vai ser uma base para uma apelação automática? Sim, Mirtíssima. Tenho confiança no que estou fazendo. Muito bem, senhor Armand. A promotoria também está pronta, Meritíssima. Acreditamos que podemos ter um caso sem um corpo. Muito bem. Mas não vou permitir sensacionalismo com a imprensa. Ficou bem claro? Sim, Meritíssima. Ah, sim. Ficou sim, Meritíssima. Tudo bem. Com o julgamento marcado para ter início em meia hora, Seth Harmon tumultuou o tribunal, demitindo seu advogado e anunciando que ele mesmo vai se defender. Senhor, qual foi o motivo de sua demissão? Eu representei as questões legais do Sr. Harmon por muitos anos. A inteligência dele é irrefutável. Ele já advogou e é inocente. E como um homem inocente, ele acha que é o melhor para se defender. Concorda com essa estratégia, senhor? É direito. É a reputação e a vida dele, senhorita Woodruff. Senhor, só mais uma perguntinha, senhor. Outra reviravolta estranha no julgamento que começou a despertar muito interesse no país. Dr. Lee, como patologista forense, poderia recriar a noite que Paige Stevenson desapareceu baseado na evidência da perícia? Sim. Nesse caso, nós temos uma grande evidência. Houve uma briga na cozinha, para ser exato. A cadeira estava virada. A senhorita Stevenson deve ter batido a cabeça, porque o sangue dela estava no pé da cadeira, com alguns fios de cabelo. Nesse momento, apareceu uma faca. Esta faca, Meritíssima. Isso. Essa é a faca. Ainda dá para ver os resíduos de sangue. O DNA obtido do fio de cabelo da senhorita Stevenson condiz com o sangue dela. Ela então tentou fugir. Ela correu para a mata atrás da casa. Duas testemunhas a viram sangrando. O Sr. Harmon foi visto perseguindo-a. Baseado na prova do sangue do crime, podemos deduzir que a senhorita Stevenson foi atacada, perseguida, ou foi jogada, ou caiu inconscientemente no rio e se afogou. Sr. Harmon, a testemunha é sua. Então, afogou, mas não... não tem corpo. Exato. Isso é normal, Dr. Lee? Havia uma forte correnteza. Em alguns casos, os corpos levam semanas, meses e até anos para aparecerem. Eu estive com Paige naquela noite. Concorda? Sim. Pelo que consta, esteve lá. Então, se meu primeiro depoimento confirmou a sua... evidência de perícia, mas chegou a uma conclusão diferente. Então, minha versão seria considerada uma possibilidade distinta ou não seria? Eu protesto. Negado. Estou certa que o Dr. Lee é capaz de responder a essa pergunta. Prossiga, doutor. Sim. Como cientista, eu fui treinado para considerar todas as possibilidades. Muito bem. Sabia que... Elizabeth tinha diabetes do tipo 1? Sim, e está na ficha médica dela. Eu chamo a atenção do tribunal para a prova B da defesa, a ficha médica do colegial da Page para o estado do Oregon. Esta doença poderia fazer Page se sentir zonza, desorientada? Seth! Tudo bem, querida. Vai superar isso. Eu vou pegar o seu remédio. Se ela não tivesse comido direito, seria uma suposição razoável. Um grande sangramento do nariz teria criado a quantidade de sangue encontrado? É possível, mas não é o padrão. Não, não. Sem essa história de padrão. Estou sangrando. Deixa eu ver isso. Calma, querida. Calma. A quantidade de sangue poderia ter deixado Paige desorientada? É condizente com a condição dela. A ponto dela chegar
a cair? É possível. Essa situação poderia ter criado o sangue que foi encontrado? Sim. Seth. É também possível que, quando tentei acalmar Paige, ela tenha ficado nervosa, confusa, agitada e tenha fugido da pessoa que estava tentando ajudá-la. Sem o corpo para examinar, sua versão dos eventos está dentro dos domínios da possibilidade. Dr. Lee, o que o faz acreditar que Paige foi afogada? Já faz muitos meses que ninguém a vê ou sabe dela. Concorda que possa haver explicações alternativas? Como eu disse, sem um corpo para examinar, existem possibilidades infinitas. Obrigado, Dr. Lee. Sem mais perguntas. Detetive Cooper, como descreveria a conduta do réu durante o interrogatório inicial? Arrogante. Poderia explicar? Por ele ficar me dizendo para ler os direitos dele. Protesto, meritíssima. Senhor Armo. Querer que a detetive cumpra com as regras da Suprema Corte não devia ser interpretado como sendo arrogância. Vai ter a chance de interrogar a testemunha, Senhor Armo. O que sua investigação subsequente revelou? Que o Sr. Harmon estava com dificuldades financeiras. Ele não publicava um livro há 5 anos. Seus recursos estavam terminando. Basicamente, o estilo de vida dele estava rebaixando. Protesto, meritíssima. Sr. Harmon. Este depoimento é puramente especulação. Meritíssima, quero que conste dos autos o extrato bancário do Sr. Harmon. Protesto, meritíssima. Às vezes, as retiradas excediam os depósitos, mas eu não estava rebaixando. Mantido. O termo rebaixando será retirado dos autos. Tudo bem, Sr. Lister, continue. Com exceção das vezes em que gastava além do que podia, como era o relacionamento entre o réu e a vítima? Protesto, meritíssimo. Uma pessoa desaparecida não é necessariamente uma vítima. Negado, Sr. Armon. Se protestar cada palavra que o promotor pronunciar, vou processá-lo por desacato. Isso é um julgamento por assassinato. Portanto, pela visão do promotor, deve haver uma vítima. Ou nós não estaríamos aqui. Por favor, responda a pergunta, detetive. Obrigada. Os inquéritos policiais indicam que houve 3 brigas em 3 meses requisitando a ajuda de um policial. Isso deve descrever o relacionamento. Também descobriu uma apólice de seguro? Isso mesmo. Cerca de 1 mês antes dela desaparecer, o Sr. Harmon fez uma apólice de seguro de US$ 1 milhão para ela. Quero que isso conste dos autos. A apólice de seguro como prova C. No caso do desaparecimento de Paige, o que a apólice estipula? A apólice deixa bem claro que, após o período legalmente prescrito, o Sr. Harmon vai receber US$ 1 milhão. Aí está o motivo, meritíssimo. Ganância. Pura e simples. O Sr. Harmon não podia mais viver da maneira que estava acostumado. Ele não vendia um livro há anos. E com a brilhante imaginação que só um escritor pode ter, o Sr. Harmon planejou o assassinato da Sra. Paige na noite de 15 de outubro para pedir o dinheiro do seguro. Mas esta ficção colidiu com a realidade. O Sr. Harmon foi pego em flagrante na cena do crime. Me senti pouco à vontade depondo. Não se preocupe com isso. Você tem credibilidade. Contou como foi. E não esqueça, esta juíza não é nada boba. O depoimento da detetive Cooper tem um grande peso. Harmon é um homem inteligente. Mas todas as evidências estão a nosso favor, inclusive as testemunhas. Sem mencionar a investigação da Cooper. Ela fez um trabalho de primeira. Completo e meticuloso. E ela merece. E isso não é fácil para ela. Ela é a única detetive mulher em toda a nossa corporação. E ela tem que te agradecer por isso. Não tem, não. Ela mereceu isso. Ela é como um diamante. Calor, pressão, só a deixa mais forte. O que não te quebra,
te fortalece. Você sabe muito bem disso, não é? Acho que você me superestima, capitão. Sou só um simples cientista. Que conhece muito bem seu trabalho e nos deu exatamente o que precisamos para prender esse psicopata. Muito bem, doutor. Tchau. Detetive Cooper, a senhora não gosta muito de mim, não é? Em minha linha de trabalho, não gosto nem desgosto de ninguém. Não, mas... seja sincera agora, não me tem autoestima, não é? Protesto, meritíssima. Qual é o objetivo dessa linha de interrogatório? Ele tem direito de saber a opinião da testemunha. Responda a pergunta, detetive. Uhum. Minhas impressões não têm nada a ver com minhas obrigações profissionais. Senhora Cooper, já me encontrou antes em uma outra ocasião sem ser como policial? Já, alguns anos atrás, eu participei de uma de suas palestras. E? E eu resolvi sair. Por quê? Francamente, não tirei muito proveito do que disse. Então, além de ser uma grande investigadora, se considera ser uma crítica literária, possivelmente até mesmo uma escritora, é isso? Protesto, meritíssima. As opiniões da detetive Cooper sobre os livros do Dr. Harmon não têm nada a ver com este caso. Sr. Harmon, eu presumo que haja um motivo para essas perguntas e que logo será esclarecido. Sim, meritíssima. Negado, Sr. Lister. Relate ao tribunal os detalhes do que aconteceu na noite de 3 de janeiro deste ano. A central recebeu um telefonema anônimo de sua casa. E quem foi o policial que respondeu ao chamado? Eu acredito que foi... Mais alto, por favor. Foi o policial Thomas Cooper. Policial Thomas Cooper, é isso? Sim. Qual a relação entre o policial Cooper e a senhora? Ele era meu marido. Era? Protesto, não vejo uma razão para essa linha de interrogatório. Um momento, meritíssima. Continue, senhora. O que aconteceu com o seu marido na noite de 9 de fevereiro deste ano? Ele foi baleado e morreu enquanto trabalhava. E quais foram as circunstâncias da morte dele? Meritíssima, esta linha de interrogatório é relevante? Pode responder a pergunta, detetive Cooper. Ele foi chamado para atender um assalto a banco. E ele foi baleado? É, foi isso que aconteceu. Deve ter sido um período muito difícil para a senhora. Sou profissional, sigo em frente. Por acaso a senhora teve ajuda de um terapeuta? Meritíssima. O estado emocional da senhora Cooper tem tudo a ver com seu desempenho como detetive. Prossiga, Sr. Harmon. E, por favor, responda a pergunta, senhora Cooper. Não, não tive ajuda de um terapeuta. Ainda. Senhora Cooper, a sua mãe, senhora Clareman, é vítima de violência doméstica? Eu não sei como... Está aqui nos inquéritos policiais, liminar de afastamento, etc, etc. A sua mãe foi vítima de violência doméstica? Foi. E o seu pai, David Clareman, era um agressor, não era? Era. Então, além de não gostar da minha conduta na noite em questão, sem mencionar meu livro e minha aula, me diga uma coisa, detetive. Qual a sua opinião de um homem que parece ser agressivo ou violento com uma mulher? É um covarde. Eu desprezo homens que agridem mulheres. É verdade que é preconceituosa, detetive? Não. Que faria qualquer coisa para se vingar de qualquer homem que achasse capaz de matar uma mulher? Isso é ridículo. Eu protesto. Negado. Eu protesto, meritíssima. Detetive Cooper não está em julgamento. Eu estou. É minha vida. Meritíssima, está claro que a detetive Cooper está emocionalmente desequilibrada no momento. Eu acredito que ela, consciente ou inconscientemente, procura se vingar de qualquer homem que ela ache parecido com o pai. Está distorcendo os fatos. Detetive Cooper, por que foi designada para conduzir este caso? Vou repetir a pergunta. Por que foi designada para conduzir este caso? Porque eu pedi. A senhora pediu. Obrigado. Não, escute, eu não... Sem mais perguntas, meritíssima.
Não, eu não terminei. Já pode ir, detetive Cooper. Meritíssimo, eu quero esclarecer uma detetive, coisa. Detetive, pode descer. Agora. Eu acho que ela foi. Por favor, descreva para o tribunal o que viu na noite de 15 de outubro. Eu fui à casa do Sr. Harmon e eu ouvi a briga deles. Está ameaçando me matar? Eu quero que apodreça no inferno. Abaixa essa faca! Eu já ia dar o fora de lá quando ele abriu a porta. Tome. Pode ficar com o truco. Obrigado. Que conste dos autos que a testemunha apontou o réu. O senhor chamou a polícia? Não. Tinha mais 3 entregas. E parecia tudo bem quando eu saí. Protesto, meritíssima. Sim, senhor Armand. Esta testemunha não viu nada. Ele apenas ouviu uma conversa. Eu estou ciente disso, senhor Armand. Protesto negado. Juro dizer a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade, em nome de Deus? Sim, eu juro. Sr. Harmon, há quanto tempo conhecia Paige Stevenson? Eu conheci a Paige há 2 anos. Nos conhecemos em uma palestra, seu modo de escrever prometia muito. Posso dizer que o senhor a protegeu? É, pode me chamar de mentor. Esse relacionamento era afetivo? Não, de maneira nenhuma. Ela trabalhava na minha empresa pesquisando, revisando, esse tipo de coisa. Nós tínhamos um relacionamento comercial. É por isso que fez um seguro de vida para uma mulher de 29 anos. Era uma regra do banco todos os meus funcionários terem seguro de vida. Tirando um histórico escolar, uma habilitação do Oregon e algumas informações bancárias recentes, não encontramos muitos detalhes referentes a Paige antes dela vir para Seattle. É uma pessoa muito reservada. E bem mais nova que o senhor. 20 anos mais nova. 21 anos e 7 meses, na verdade. Interessante. Ela é mais como uma filha para mim. Sr. Harmon, como o senhor explica a conversa ouvida pelo entregador de pizza? Paige disse que o senhor queria matá-la. Sr. Lister, poderia fazer a gentileza de pegar aquele livro, Confissão no Corredor da Morte, na mesa atrás do senhor? Por favor. Obrigado. Abra na página 129. Leia o terceiro parágrafo do início. Pode ler alto para todos nós ouvirmos, por favor? Não pode ameaçar me matar. Vou falar com a polícia, o FBI. Vou vê-la apodrecer no inferno. O homem encapuzado cravou a faca cinza afiada na mão com a cicatriz. Cadáveres não falam, ele retrucou com um forte sotaque irlandês. Prossiga, sim. Temendo por sua vida, Ilana mudou a música na jukebox de uma cantina. Adotando seu melhor sotaque francês, ela lambeu os lábios e falou as únicas palavras que poderiam salvar a sua vida. Abaixe essa faca. Obrigado. Como vê, Paige e eu estávamos ensaiando um diálogo para uma versão de cinema do livro. Sem mais perguntas, meritíssima. Confissão no Corredor da Morte, Seth Harmon é um homem livre. Após um recesso de apenas 30 minutos, o juiz declarou Harmon inocente. O porta-voz de sua editora falou que a confiança de Harmon no sistema judiciário nunca titubeou. Ele agradece o veredito e vai continuar procurando por Paige Stevenson, enquanto completa seu próximo livro. Onde acha que deu errado o seu caso, detetive Cooper? Sem comentários. Vai haver apelação? Que eu saiba, não. Decepcionada com o sistema judiciário? Muito.
Aqui é Woodendorf falando do tribunal. É com você, Bob. Quer falar comigo? Quero sim. Sente-se, por favor. Tá. Quero que tire uma licença administrativa. Ah, capitão, tenha dó. Eu nunca devia ter te dado o caso Harmon. Fez a gente parecer um bando de idiotas. Escuta, eu posso provar isso. Pode parar aí, Coop. Não há nada para investigar. Paige Stevenson sumiu. Está na lista de desaparecidos. Ponto final. Ele a matou. Eu sei disso. Isso é discutível. Mesmo que ela volte à tona amanhã, ele se livrou do homicídio doloso. Não pode ser acusado de novo. Sabe disso. É arriscar à toa. Vai para casa. Relaxa. Continua escrevendo o seu livro. Ah, por favor. Além disso, Amanda precisa de você. E Tom iria querer que fosse assim. Olha, chega uma hora que você tem que parar de usar o trabalho como fuga. É hora de enfrentar o fato que ele morreu. Eu sei que dói. Mas depois de um tempo, você vai saber seguir em frente. Quem me dera. Acho que seguir em frente é muito difícil. Para um escritor, se tentar ir em frente rápido demais, pode deixar rastros. Como Harmon. Quem escreveu a Bíblia? Não Peter necessariamente Dunn. Rastros para perícia, mas rastros que possa seguir. Departamento de Linguística Forense, professor Dunning. Os antigos evangelhos de, digamos, Lucas e Mateus, rastreamos o uso da gramática e da pontuação de cada autor. Eles são identificadores únicos de linguística, ou literalmente DNA. Marcos deve ter sido a fonte material original para escritores de outros evangelhos. Então, a semana que vem, o contraste do evangelho gnóstico de Tomás com os textos bíblicos de Marcos e Lucas. Obrigado. Professor Dunnigan. Me chame de Peter. Eu só uso o professor para impressionar os alunos e, francamente, você não é não. aluno. Detetive Marianne Cooper. Se é sobre aquele incidente do ano passado, fui inocentado pela diretoria, as acusações foram retiradas. Não é nada disso. Saúde. Ei, você tem um gato? Tenho um pequeno. Vamos falar sobre isso em minha sala. Acho que tenho um antialérgico. O que é que você quer de mim? Eu queria saber se pode provar que esse livro e o romance anterior de Harmon foram escritos pela mesma pessoa. Saúde. Detetive, usando linguística forense, é que vimos que um soneto anônimo era, de fato, de autoria do próprio Shakespeare. Quando pode começar? Saúde, é muito sério. Pode fazer isso hoje? Eu tenho que olhar a minha agenda. E é claro que existe uma pequena questão de compensação para os recursos da escola. É claro. Quanto? 1.000. E também quero uma parte igual de qualquer livro, filme ou videogame que se origine dos resultados. Só se puder fazer hoje. Então vamos ao trabalho. Vamos. Quer que fique pronto até amanhã, não é? Mapeamento linguístico. Vejamos. Não. Acorde, acabou. Acabou. Vejamos. Olha aqui, o que acha? Ele escreveu? Tá bom. Está aqui que existe 60% de probabilidades que a pessoa que escreveu os primeiros livros de Seth Harmon não escreveu Confissão no Corredor da Morte. 60% não é suficiente. Eu quero livros de outro escritor para diminuir isso. Eu não tenho uma amostra do livro de outro escritor. Com livros de outro escritor, talvez eu te dê 99%. Sinto muito, detetive. É o melhor que eu posso fazer. Saúde. Eu tenho que ir. Detetive. O quê?
cumpri com a parte do nosso acordo. Oh, espere. É que 60% não vai me adiantar de nada. Eu disse que não é uma ciência exata. Eu tenho... Tudo bem, olha, que tal 500 agora e o resto se eu conseguir outro livro? Dinheiro. Cheque. Ah. Então faça em meu nome. Por acaso se lembra dos pais dela? Colégio Mountain View. Não, o sobrenome dela era Mason, mas ela mudou para Stevenson quando fez 18 anos. Mudou o sobrenome? Uhum. Ela era dependente do Estado. Acho que ela queria ser dona de si ou talvez esconder um passado doloroso. É difícil dizer com certeza. Ela era da equipe de natação, presidente do clube de debate. O que é clube do círculo literário? Oh, era um seminário para escritores jovens. Pedi tinha dom. Eu me lembro de suas poesias, dos contos. Ela era editora do anuário. Será que eu consigo uma cópia? Talvez você ache um na biblioteca. Ótimo. Mais alguma coisa? Paige era diabética? Era, mas não era dependente de insulina. Se ela comesse direitinho, conseguiria controlar. Certo. Obrigada. Espero que encontre. É. Muito obrigada. Redação criativa. Ela entrou no quarto onde havia silêncio. Seus olhos penetrantes fixaram-se nos policiais em seus distintivos como um radar que procura calor e encontra um alvo vazio. Primeira mulher detetive do departamento, o número do distintivo dela é 001. Professor! Consegui! Sim! É você? É, eu estou muito ocupado para isso agora, desculpe. Eu tenho dinheiro. Ah, vamos. Ótimo. Isso é muito bom. 98%. Que ele não escreveu confissão no corredor da morte? É, mas também temos 99% que comprovam que foi essa outra pessoa, Paige Stevenson. Que escreveu. O que comprova que Harmon é uma fraude. E isso vale no tribunal? Linguística forense é uma ciência nova e a resposta disso depende do juiz. Mas assim que eu mostrar isto, Harmon ficará arruinado. Não pode falar nada. Temos que manter em sigilo por enquanto. Que é isso, detetive? É nosso dever contar tudo. Não. Existe uma história maior aqui. Paige Stevens. É. Acho que Harmon a matou para esconder o fato dela ter escrito esse livro. Preciso de mais tempo para provar. Detetive, é bom fazer um contrato onde me dá 50% dos direitos do livro, filme ou videogame. Ouça, detetive! E foi aí que eu consegui inspiração para o personagem de Farley Noel. Antes que eu me esqueça, seus ouvintes devem saber que Corredor da Morte 2 vai estar nas livrarias muito em breve. E eu acho que o terceiro fascículo deverá sair no Natal. A idade com certeza não te fez mal, Seth. Ainda posso fazer muita coisa com 50 anos. Seth Harmon, agradeço a sua presença no Clube do Livro. O prazer foi meu. Obrigado. Seth Harmon estará na biblioteca da Main Street esta tarde para autografar Confissão do Corredor da Morte. E a seguir... Confissão no Corredor da Morte, Seth Harmon. Obrigado. É uma cópia muito usada... que só pode pertencer a detetive Cooper. Como vai? De novo. Eu estou bem. Eu queria que o autor autografasse. Eu adoraria autografar para você se você parasse de me incomodar. Não. Você não. A verdadeira autora, Paige Stevenson. Tem visto ela? Senhora Cooper, por favor, vá atrás de ajuda. Depois de ler isso, vai querer ligar para mim. Meu telefone está aí dentro. Se quiser que eu leia seu manuscrito, mande para a minha editora. Estou de olho em você. Oi. Relatório de linguística forense.
Qual o seu nome? Detetive Cooper. Claro que conhece... Lawler, corregedoria. Detetive, sabe por que eu a chamei aqui? Porque eu vou reabrir o caso Harmon. Senhora Cooper, não tem caso. Estou aqui para informá-la que o Sr. Harmon quer 5 milhões de dólares de indenização por difamação. Ele foi rápido. Escuta, quando olhar... Cooper, fique quieta, só ouça. É a opinião do promotor e nossa da corregedoria que o Sr. Harmon tem um caso forte. Não, é que ele está com medo. Detetive. Escuta, eu tenho novas evidências. Detetive. Ele a usou. Capitão, está Mary, tudo aqui. Mary, ouça. Como seu amigo e como seu oficial superior, você passou dos limites. Não, você não entende. Harmon usou para escrever um novo livro e depois a matou para ela não falar. Eu tenho a prova. Não há por que continuar essa discussão. Você recusou a tirar licença administrativa. Não temos opção a não ser suspendê-la. O quê? Por conduta insatisfatória e necessitando de uma avaliação psiquiátrica. E terá que começar agora. Capitão, nós podemos pegá-lo por desacato, por falsificar declarações no tribunal. Por plágio? Por que não? Capone foi preso por evasão de divisas. Detetive Cooper... Quero sua arma e seu distintivo antes que saia desta sala. Como pode fazer isso? Por favor, não vai ao menos ler isso. O capitão não pode fazer nada. Ela não vai mais incomodá-lo. O senhor aceita isso? Sete. Eu tenho pena dela. Mas não... Estou convencido de que ela vai me deixar em paz. Acho que teremos que prosseguir com o processo. É a única maneira. Apesar do departamento de polícia ter mandado fazer terapia, eu gostei de ter escolhido incluir sua filha em sua análise. Estou certa de que já ouviu sobre estágios de sofrimento. Já, sim. Quer dizer que deve compartilhar suas emoções com quem confia. Amanda. Tudo bem. Ursinho, onde é sua casa? Está machucado? Tome, vou dar uma coisa para você comer. Vai se sentir melhor. Marianne, em que estágio você acha que está? Eu não sei. Como se sente? Emoções são perigosas para um policial. Fazem a gente morrer. Emoções podem ser perigosas para um policial, mas são críticas para uma mãe. Vou perguntar de novo. Como se sente? Vazia. Zangada. Por quê? Porque ele se foi. Meu marido. Meu melhor amigo está morto porque... um idiota assaltou um banco. Continue. Me desculpe. Me dá só um minuto. Querida, eu volto já. Oi. Oi, tudo bem? Muito bonito seu boné. De quem é? Do meu pai. Confirmar, caso não elucidado, Harmon matou Heather Mason em 1979. Quem é você? Assassinato da falsificadora é o quarto livro do Harmon. Uou! Aqui é a Detetive Cooper, homicídio distintivo 782. Escute, preciso rastrear meu celular. Gostaria de saber de onde veio uma ligação. Isso é possível? Ótimo. Ótimo, obrigada. Importante? Eu acredito que sim. Venha, meu bem, nós temos que ir. Não, o ursinho não está preparado. Ele está cansadinho, comeu demais. Deixa ele dormir agora, tá bom? Você poderá vê-lo da próxima vez. A dor que você sente aumenta muito o sofrimento dela. Me diga quando é que isso vai acabar.
Eu não sei. Mandy perdeu o pai e agora você. Mary Anne, ela quer a mãe de volta. Obrigada. Venha, querida. Eu sei o que é. O quê? 17 Vertical é um computador interface, SCSI. Obrigado. Tá bom, detetive. Por que veio até aqui? É sobre o Tom. Você quer levar as coisas dele? É, se eu puder, para Amanda, alguma coisa para ela lembrar. Precisa de uma requisição do Dade, sabe disso? Tá, vem. Obrigada, Wally. Sala de evidência. Caso não elucidado. Ela foi pega se escondendo no armário quando eles entraram. A mulher era a mãe dela. Cabelos castanhos compridos, pele clara, lábios vermelhos que revelavam dentes perfeitos. Um sorriso maldoso e uma risada cruel. Mas não a viram. Uma criança de 3 anos fica bem quietinha quando está com medo. O controle foi reprogramado. Só o senhor sabe os códigos, Sr. Harmon. Quer dizer que não tem como entrar. Em 2 segundos, este lugar vai estar mais seguro do que nunca. Então, obviamente, também não tem como entrar. Controlou totalmente seu meio ambiente. O senhor controla quem entra e quem sai. Sistema de segurança ativado. Obrigado, Tyson. Senhor? Nós dois queremos a mesma coisa, doutor. Talvez. Mas você é perigosa. Para quem? Para mim. Digamos que encontre o assassino. Eu poderia perder minha pensão. 40 anos trabalhando. Faltam 6 meses. Para quê? Vingança? Eco? Não, justiça. Isso não quer dizer nada, Cooper. Tudo que eu quero nessa altura da minha vida é paz. O que está dizendo? Que não importa? Temos que deixar o assassino sair livre? Doutor Lee, isso vai mesmo trazer paz quando se aposentar? Tudo bem. Farei os testes. Ah, obrigada. Vai ficar só entre nós. É claro. Obrigada. Agora estou totalmente satisfeito pelo trato que fizemos, Sr. Harmon. Todos os arquivos estão destruídos. Então estamos combinados. Combinado. Com exceção do pequeno problema com a segunda parcela. A última transferência será feita no momento que autenticar os documentos na frente do meu advogado, está bem? Foi um prazer negociar com o senhor, Sr. Harmon.
Uma transação bem civilizada. Obrigado, professor. Fazer isso dar certo. Tenho que pensar nisso. Não há estrutura. Tem que haver estrutura. Quer que eu limpe para o senhor? E se ela contar para alguém? Não, ela não faria isso. Senhor? É uma grande confusão. Com ela na foto? Como é que é? Com ela na foto? Isso, com ela na foto. Com ela na foto. O que vai ter que fazer é sair e cuidar dela, Tyson. Eu entendo, senhor. Seu lugar não é aqui. Tudo bem, senhor. Tudo bem. Eu vou embora. Estou indo. A detetive já tinha ouvido tudo. Como cicatrizar leva tempo, precisa de um tempo longe do trabalho. Mas o trabalho dela na corporação era uma fuga? Ou uma fonte de conforto que a deixava mais próxima do marido? O que eles compartilhavam e trabalhavam, no que acreditavam quando ele estava vivo? Como está indo o livro? Ah, tudo bem. Na verdade, eu estou meio inspirada. Eu fico contente. É uma terapia para que não pense nas coisas. Cooper? Ah, sim. Localizador de satélite, com certeza. Me dá um minuto. Pode falar. Norte, 4.4 graus. Square Falls, Washington. Onde é isso? Ótimo. Te devo uma. Tem que levá-la na escola para mim. Desculpe, mãe. Eu volto para o jantar. Square Falls, 16 quilômetros.
O que você quer? Estou procurando alguém. Só tem eu aqui. O senhor a viu? É policial. Detetive da homicídios, Marianne Cooper. Cadê seu distintivo? Eu tive de entregá-lo. Como saber se é verdade? O senhor vai ter de acreditar em mim. Senhor... Talmud. Senhor Talmud, será que dá para baixar isso? Por favor. Obrigada. O nome dela é Paige Stevenson. O senhor a viu, sabe alguma coisa sobre ela? Você consegue o que quer. E eu não consigo o que preciso. O que é? Eu só quero ficar sozinho. Não quero policiais aqui, nem a imprensa. Meu pai falava sobre o regimento Cavalo Negro. Ele era médico. Esteve lá com eles. O senhor ainda ouve aqueles barulhos? Por isso gosto daqui. Eu preciso de silêncio. Talvez a gente queira a mesma coisa, salvar a vida de alguém. Eu preciso encontrar essa mulher antes que outra pessoa encontre. Chegou tarde. Confirmar caso não elucidado, Harmon matou Heather Mason em 1979. O senhor me mandou esta mensagem? Não, foi ela. Eu a encontrei perdida. Não sabia o nome dela, de onde ela vinha. Eu a acolhi. Ela ia e vinha. Às vezes demorava. Estava em perigo. Eu sei. Em um emergência. Uma hora atrás, Paige Stevenson apareceu em Square Falls, Washington. Após o interrogatório, ela foi solta, mas os detalhes continuam superficiais. Não. Senhor Winters. Eu direi alguma coisa, mas não responderei perguntas. Oi, Amanda. Cheguei. Pelo jeito, um caso que começou 6 meses atrás teve um final feliz. Paige Stevenson foi encontrada viva. Talmud, o homem que encontrou Paige Stevenson vagando pela mata, a levou ao hospital, mas falou muito pouco. Fomos para nossa sessão com a senhora Norton. Sinto muito, você não poderia. Os médicos disseram que a senhorita Stevenson está muito bem de saúde. Depois do interrogatório, a polícia liberou o Talmud, mas não deu maiores detalhes a respeito desse caso bizarro. Aqui é o Dorf, de volta para você, Bob. Como Hemingway disse, o vinho é uma das coisas mais civilizadas do mundo. É uma pena não poder civilizar um homem. Obrigado. Parece preocupada. Aconteceu alguma coisa lá? Você o conheceu e acabou ficando íntima dele? Íntima? Não, o conheceu, compartilhou coisas com ele, entende? Mal conversamos. Bom, eu não imagino o quanto escreveu. Você não deixou nada para trás? Fiz exatamente como me pediu. Paige. Então o que é? Tyson não cuidou de você? Ele me levava a um hotel quando eu enjoava da comida do Talmud. Tudo está indo de acordo com o plano. Talmud foi um álibi perfeito. É. É incrível pensar que seu livro é agora o mais vendido do país. E com esta publicidade vai saber onde vai chegar. Talvez seja a hora de eu começar a escrever. Publicar com o meu nome. Mas você ainda não pode. Se não for em meu nome, talvez um apelido. É muito arriscado. Este não é o futuro que você prometeu. Paciência. Vai dar tudo certo. Já chega. Eu não posso mais viver assim. Ah, eu sei. Termine a sequência do Corredor da Morte. E eu prometo que o futuro irá cuidar disso sozinho. Falaremos sobre isso depois. Thank you.
Eu direi alguma coisa, mas não responderei perguntas. Seth Harmon e Paige Stevenson estão muito felizes por estarem juntos. Mamãe, senti sua falta. Ah, querida, vamos passar muito tempo juntas e não vai demorar. Promete? Eu prometo. A Paige está bem, recebendo os cuidados profissionais que ela precisa. Agora vamos rezar? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confio a piedade divina, me guarde, me governe e me ilumine. Amém. Amém. Qualquer alegação de Mary Ann Cooper com relação à autoria do Confissão no Corredor da Morte é completamente sem fundamento e não merece comentários. Onde Paige ficou por 6 meses? Sem comentários. Mamãe, você deixa a luz acesa? É claro, querida. Sonho com os anjos. Boa noite. Vamos conversar com o professor Dunnigan da universidade. Mãe, não precisa desligar. Não, querida, não queria te chatear. Tudo bem. Acusado de plágio. Eu acho que a detetive Cooper está tremendamente enganada. Se encontrou com ela? Muitas vezes. E como descreveria o comportamento dela? Obsessivo. O senhor tem mais algum comentário? Tenho. A detetive Cooper responde aquela velha pergunta: a arte imita a vida ou vice-versa? Em minha opinião profissional, ela se tornou, no momento, a personificação do primeiro livro de sucesso do Sr. Harmon. Detetive incompetente. Meu querido, eu sabia. Cooper. Detetive? Tenho os resultados. E quais são, doutor? O DNA no travesseiro condiz com o de Seth Harmon. Então quer dizer que Seth Harmon matou o Heather Mason? Pelo menos isso coloca na cena do crime. Mande os resultados para minha casa imediatamente. E obrigada. Tive aquele sonho de novo esta noite. Aquele que você é criança? Mas desta vez eu estava sentado perto do meu pai. Era um jantar importante para ele. Eu tentava falar com ele, mas ele permanecia em silêncio, como se eu não existisse. O silêncio pode ser intimidador para uma criança. Aí ele me esbofeteou e mandou eu calar a boca. Acho que por isso quis ser escritor. Pela necessidade de falar. Eu sempre escrevi tão naturalmente. As palavras fluíam, os livros vinham facilmente. Aí parou. O silêncio sombrio caiu sobre mim e me sufocou. Eu ouço as palavras, não consigo escrevê-las. Eu perdi minha voz. Eu só espero que tudo que fizemos possa trazê-la de volta. Eu acho que tivemos sorte do destino nos aproximar de novo. Encenemos sua morte com perfeição. Se pensar bem, é quase como uma cena de crime saída de um filme de Hollywood. Então, vamos continuar? Tudo começa com uma estrutura. Todo livro, assim como toda a vida, tem que ter estrutura. Olha, eu preciso sair daqui. Eu preciso de um tempo. Eu vou até a biblioteca fazer uma pesquisa. Tudo bem. O Tyson leva você. Não esqueça que tem uma grande entrevista esta noite. Não pode ficar cansada. Descanse um pouco.
Já mandei o fax. Então, Cooper estava certo o tempo todo. A saliva e o sangue do Harmon estavam no travesseiro. É o suficiente para a condenação? Quem poderia descrever o assassinato de Heather Mays mais precisamente que o assassino? Ah, não há dúvida. Harmon é o assassino. Só mudou a vítima. Isso deixa Cooper em perigo. Eu tenho chance de consertar isso, doutor. Fomos manipulados. Harmon manipulou a mãe de Paige, Paige, você, eu, o sistema. E para quê? Para ele poder vender alguns livros e bancar o figurão. É um homem doente. É um assassino. E enganou todo mundo, menos Mary, que teve coragem de investigar. E eu a deixei andando por aí, sem reforço. Mas desta vez vou fazer a coisa certa. O que vai fazer? O que eu devia ter feito há muito tempo. Vou seguir a pista dela e dar uma força. Cuidado, hein? Bom trabalho. Derrubou isso na mata, senhorita Mason. Oh, este era seu nome antes de mudar para Stevenson, não era? Não sei do que está falando. Você me mandou uma mensagem de texto. E eu sei que foi você quem escreveu este livro. Acredito que isso seja um caso de erro de identidade. Acredito que seja um caso de assassinato. Paige, se não quer minha ajuda, por que me fez investigar a morte de sua mãe? Eu sei que era aquela garotinha do inquérito policial. A mesma garotinha do assassinato da dissimulada. Você era aquela menina, escondida, com medo. Na época, eu não entendia. Mas minha mãe humilhou o Seth. Então ele surtou e a matou. Eu sinto muito. Nenhuma criança deveria passar por isso. Eu tenho evidências de DNA que provam que o Seth fez isso. Podemos pegá-lo. Venha comigo. Agora não. Não pode viver assim para sempre. Veja o noticiário à noite. Eu vou dar uma entrevista ao vivo. Isso vai responder algumas perguntas. Cooper! Pare já aí! Precisamos conversar! Cooper! Cooper! Obrigada por nos receber em sua casa. É muita gentileza sua, considerando tudo que passaram.
Ah, tudo bem, só estamos muito agradecidos por ter Paige de volta conosco sã e salva. Daqui a alguns segundos estaremos ao vivo em todo o país, então se errar, continue falando, não tem edição. Obrigado. Supostamente morta. Pelo menos é o que o mundo inteiro pensou quando Paige Stevenson desapareceu dia 15 de outubro em Seattle, Washington. Mas por ironia do destino, Paige está viva e bem e morando mais uma vez com um homem que foi acusado, indiciado e depois inocentado de sua morte. O romancista internacionalmente renomado Seth Harmon. Paige, o que exatamente aconteceu no dia 15 de outubro? Tudo bem. Paige? Eu não me lembro de nada. Está tudo confuso. Sabia que o Sr. Harmon estava sendo julgado por sua morte? Fiquei sem memória o tempo todo. A detetive Mary Ann alega que você escreveu o livro mais recente do Sr. Harmon. Desculpe, eu tenho que interromper. Os nossos advogados disseram para não falarmos sobre isso. E foi invalidado pelo professor Dunningham. Paige, tem algum comentário? Estou ciente das acusações da detetive. E você tem alguma resposta? Paige? A detetive Cooper está absolutamente certa. Você disse isso sem querer. E as vendas do livro mais recente dele parecem estar indo muito bem. O que significa, é claro... Eu escrevi Confissão do Corredor da Morte, escrevi cada palavra e agora estou escrevendo a sequência. Tudo bem, continue. Essa coisa já durou muito tempo, Seth. Você não sabe o que está dizendo. Espera. Continue filmando. Continue filmando. Você tem uma credencial? Eu tenho, sim. Acabou. Está filmando? Vou desligar continua. Isso. Continua bora, acabou. Filmando. Acabou. Senhor Harmon! Senhor Harmon, continue gravando. Está gravando? Detetive Cooper, espera. Vem, grava. O que aconteceu? Filme a Detetive Cooper. Vai, a gente tem que gravar isso. Está procurando por isto? Por que está fazendo isso? Encosta aí, por favor. Espere, o que está acontecendo? Vão te explicar no tribunal, senhor. Paige, abaixe a arma. Não sabe o que está fazendo. Eu sei que você matou a minha mãe. Eu não conhecia sua mãe. Testamos o DNA na evidência original. É conclusivo que você matou o Heather Mason. E escreveu sobre isso no seu livro? Não, o seu nome é Stevenson. Paige Mason. Eu mudei no colegial. Eu tinha 3 anos na noite que você a matou. É mentira! Está tudo no laudo do Lee. Cala a boca! Fica fora disso! Paige, não. Abaixa a arma. Desde que eu vi esse anel e li o seu livro, eu desconfiei que tinha matado minha mãe. Não passou um dia que eu não tenha arquitetado para fazer você pagar. Você achou que era inteligente? Encenou minha morte. Roubou toda a minha glória. E eu esperei pacientemente. Eu esperei um momento perfeito para provar que você a matou. Entendo. Não, não foram os casos. Foi ela ridicularizar minha dedicação. Ela realmente acabou comigo e me deixou. Ela não voltou a me amar. Abaixe a arma. Não! Agora você me fez de otário. Eu sonhei com isso. Então atire! Não deixe ele estragar a sua vida também. Abaixa a arma. Vou escrever o final.
Tudo bem. Coupe, abre essa porta. Tudo bem, acabou. Supostamente morta. Um romance de Marianne Cooper. O crime perfeito é o crime que nunca aconteceu. Mas, ironicamente, o assassino foi pego. Não pelo assassinato que ele não cometeu, mas por aquele que cometeu. Aquele que assombrou a garotinha, que agora é uma mulher. Ao elucidar o crime perfeito, a detetive e a vítima encontraram um final para suas perdas pessoais. Imperfeito, mas elas conseguiram. Mamãe, mamãe! Olha, estou vendo o rosto do papai. Sorrindo. É, querida, também estou vendo. Ele está sempre conosco. É. Puxa. Oi. Tudo bem? Obrigado, Mary. Não, eu que agradeço. Não vou precisar disso agora. É, eu vou cuidar da Amanda por enquanto. Tá bom, se mudar de ideia. Tchau. Tchau. Opa!